Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Elisama Tomás, bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Se você não é inscrito, se inscreva, curte, comenta, compartilhe. Vem fazer parte dessa família? Gente, já estou aqui arrumada, já me troquei, ó. O Breninho também, né, Breno? Natália também já tá arrumado. Guilherme, o Hélito tá terminando de se arrumar. Que aqui na minha rua hoje, o pessoal se reuniu, todo ano eles se reúnem e monta, sabe, uma fogueira, cada vizinho leva um prato de alguma coisa, um bolo, um doce, uma bebida. E a gente se reúne, todo mundo ali ao redor da fogueira, fica lá conversando. E hoje vai ter até uma bandinha que vai tocar lá pra gente, bem legal. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como que é. Aí eu comprei esse bolo, ó, piscininha. Eu vou levar esse bolo piscininha. Olha só, gente. E é isso aí, eu vou levar vocês com a gente. O Guilherme já tá aqui aguardando, né, Gui? Sim. O Breno. Todo mundo ali. E a gente tá aguardando o Hélito. Enquanto isso, eles estão assistindo. A gente tá aguardando o Hélito, que tá terminando de se arrumar. É isso, gente. Bora lá pra vocês verem como que é. Vem, Breno, pra cá. Gente, estamos aqui, ó. O pessoal começou a chegar. Ando devagar porque já tive pressa, levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe é só levar de muito pouco sei. Eu nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. Pra poder pulsar é preciso paz, pra poder sorrir é preciso a chuva para florir. Eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa, levo esse sorriso porque já